Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Rose Sabino Crochê. A nossa videoaula de hoje é esse americano retangular. Ele é o americano jasmim, tá bom? Na confecção desse americano eu usei um fio 4, ele é um fio 100% algodão no fio natural. Os materiais que nós vamos usar, um fio desse daqui, ele é um fio 4, tá bom? Ele é um 100% algodão, a cor é a natural. Vou usar uma agulha 3 milímetros, uma tesourinha para a gente estar cortando o nosso fio e uma agulha de tapeceiro para fazer os arremates, tá bom? Ele ficou medindo, olha, vou medir aqui para vocês. Ele ficou medindo 35 de largura por 46 de comprimento, tá bom? Ele ficou um modelo muito bonito. E lembrando que as medidas também podem mudar um pouco dependendo da altura da tensão do seu ponto. Pode ficar um pouquinho maior ou um pouquinho menor. Também vai depender do fio que você vai usar, tá bom? E antes da gente começar a nossa aula, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações e não perder nada aqui do canal. Também estou no Instagram como Rose Sabino Crochê. Vou deixar na descrição do vídeo todo o link para as redes sociais e todo o material que vamos precisar para estar fazendo o nosso americano, tá bom? Eu espero que vocês gostem e agora vamos ao passo a passo. Para iniciar, nós vamos fazer assim, ó. Vou pegar o fio, seguro aqui, ó. Eu venho com a agulha aqui por baixo, eu vou girar. Prender aqui com o meu dedo e fazer a minha primeira laçadinha. Se você fizer diferente, também não tem problema, tá bom? Aqui eu vou fazer, ó, a primeira laçadinha a gente não vai contar como correntinha, tá? Agora eu vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui nós vamos precisar ficar com um total de 41 correntinhas, tá bom? Completei aqui, olha, as 41 correntinhas. Agora nós vamos fazer assim. Aqui eu vou fazer. Deixa eu só arrumar aqui a iluminação. Olha, aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas laçada. Eu vou voltar na correntinha de número 41 e vou fazer um ponto alto. Vou vir na próxima correntinha. Vou fazer um ponto alto. Próxima correntinha, ponto alto. Aqui eu vou trabalhar pontos altos por toda a nossa carreira até chegar lá no final. Para cada correntinha, um ponto alto, tá bom? Quando chegar lá no final, nós vamos ficar com um total de 42 pontos altos, contando com essas três correntinhas aqui que nós subimos para virar o trabalho, tá bom? Completei aqui, olha, meus 42 pontos altos. A última correntinha, correntinha não, ó, o último pontinho aqui, que foi a laçadinha que iniciamos, eu não trabalhei, tá bom? E aí, agora aqui, ó, eu vou subir duas correntinhas, vou virar. E aqui, eu vou trabalhar assim, ó. Temos essa alcinha aqui da frente e essa alcinha aqui atrás, ó. Eu vou trabalhar apenas nessa alcinha aqui, tá? Essa alcinha que fica aqui atrás, ó, eu vou deixar. Já trabalhamos nesse ponto alto quando eu subi aqui as duas correntinhas. Agora eu vou fazer, ó, laçada. Vou vir nessa alcinha que fica aqui na frente, ó, e eu vou trabalhar um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas. Deixa eu só arrumar aqui que ficou, enroscou. Vou subir, ó, duas correntinhas laçada, vou contar um, dois. No terceiro ponto, eu venho e pego apenas essa alcinha aqui da frente, ó. Vou fazer aqui um ponto alto, laçada, ó. Vou vir pro próximo ponto, vou pegar só a alcinha que fica aqui na frente, deixando a alcinha que fica atrás. Fiz aqui mais dois pontos altos, duas correntinhas, vou contar um, dois no terceiro ponto. Eu vou pegar novamente a alcinha que fica aqui na frente, ó, tá vendo? Só tô pegando essa alcinha aqui. E tô deixando a alcinha que fica aqui atrás, olha, sem trabalhar, tá vendo? E aí, aqui, eu vou trabalhando dessa forma até completar toda a carreira, ó. Um, dois, conto dois pontos de base. Vou pegar no terceiro, pegando só a alcinha da frente.
Aqui eu vou completar até chegar lá no final dessa forma aqui, tá bom? E vai ficando assim, ó. Completei aqui, olha, toda a carreira e deixei o último ponto para fazer com vocês. Aqui, ó, temos as três correntinhas que subimos aqui para virar. Eu vou contar uma, duas, ó, vou vir aqui na terceira correntinha e faço aqui um ponto alto. Aqui nós subimos três correntinhas, só que a partir dessa carreira nós vamos subir apenas duas correntinhas, tá bom? Mas se você quiser subir três correntinhas, pode subir. Vou subir duas correntinhas para que o nosso trabalho fique bem retinho, a nossa base aqui, tá? As laterais dela fique reta. Então, por isso que eu vou trabalhar duas correntinhas, tá bom? E aí, aqui, olha, eu vou fazer duas correntinhas, vou virar. Dessa forma aqui, aqui também nós já subimos duas correntinhas desse lado, né? Aí aqui, olha, virei. O que que eu vou fazer agora? Na carreira anterior, nós pegamos a alcinha que fica na frente, né? Agora nessa carreira, nós vamos pegar a alcinha que fica atrás. Então aqui, ó, eu vou vir. Eu já trabalhei esse primeiro ponto alto aqui, vou vir pro próximo, ó. Vou vir aqui nessa alcinha que fica aqui atrás e vou fazer aqui um ponto alto. Vou vir para a correntinha, ó, vou pegar na alcinha que fica atrás. Vou vir na próxima, ó, tô trabalhando apenas a alcinha que fica atrás, ó. Deixando a alcinha da frente sem trabalhar. Aqui onde eu tô pegando, tá vendo? E aí assim nós vamos fazer ponto sobre ponto. E nas correntinhas nós vamos fazer um ponto alto para cada correntinha também. Dessa forma aqui, ó. Aqui onde temos os pontos altos, ó, vou fazer um ponto alto, pegando na alcinha que fica atrás, ó. Tá vendo? E aqui nós vamos fazer até chegar lá no final dessa forma, toda a nossa carreira de pontos altos, ficando no final também com um total de 42 pontos altos, tá bom? Então aqui é dessa forma, ponto sobre ponto, pegando na alcinha que fica atrás e deixando essa alcinha aqui da frente sem trabalhar. Cheguei aqui no final, olha. E aí, aqui eu deixei o último ponto para fazer com vocês. Tá vendo? Ó, vim aqui, trabalhei nesse ponto aqui, também pegando a alcinha atrás, ó. Aí, aqui temos as duas correntinhas que subimos aqui na lateral. Temos a primeira e a segunda aqui, ó. Eu vou vir na primeira correntinha, tá vendo? E vou fazer aqui, olha, na primeira correntinha, um ponto alto. Dessa forma aqui. Vou subir novamente duas correntinhas e vou virar o trabalho. Virei o trabalho, agora nós vamos fazer a carreira de dois pontos altos e duas correntinhas de separação. Aqui nós vamos pegar a alcinha que fica atrás, aqui na frente, ó. Temos a alcinha que fica aqui atrás, vamos trabalhar nessa alcinha aqui da frente. Esse ponto alto aqui nós já trabalhamos quando subimos as duas correntinhas, então eu vou vir aqui, ó. Na alcinha que fica aqui na frente, eu vou fazer um ponto alto. Vou subir aqui duas correntinhas, laçada, conto um, dois no terceiro ponto. Eu vou vir e vou fazer um ponto alto. Laçada, venho pro próximo ponto, vou fazer um ponto alto, pegando apenas a alcinha que fica aqui na frente. Novamente, ó, conto um, dois, ó, no terceiro ponto, que ele vai ser na mesma direção do outro grupinho de dois pontos altos. Eu vou fazer um ponto alto, pegando apenas a alcinha, ó. Repare que eu tô pegando apenas a alcinha aqui da frente. Novamente no próximo ponto, vou fazer mais um grupinho de dois pontos altos. Laçada, ó, duas correntinhas, laçada, conto um, dois no terceiro. Eu vou fazer o ponto alto e laçada, venho na próxima alcinha e faço mais um ponto alto. Novamente, nós vamos trabalhar uma carreira de dois pontos altos, duas correntinhas, pulando dois pontos de base. Um, dois, vou pegar no terceiro. E os grupinhos vão ficar na mesma direção, tá vendo? E aqui desse lado vai ficando dessa forma, ó. Deixa eu ver se, ajeitar aqui para vocês conseguirem ver a forma que vai ficando aqui, olha, tá vendo? Vai ficando esse efeito aqui, aqui, aqui em todas as carreiras, tá bom? E aí aqui vamos fazendo dessa forma até chegar aqui no final. Cheguei aqui no final, olha, o último pontinho, vim fazer com vocês. Então, aqui nesse último ponto aqui, olha, que é o ponto alto, eu fiz aqui na alcinha.
E temos aqui as duas correntinhas. Então, aqui nas duas correntinhas, ó, temos a primeira e a segunda. Eu vou vir na primeira correntinha aqui, vou fazer um ponto alto, ó. Tá vendo? Fiz aqui, fechei com o meu ponto alto. Vou subir aqui duas correntinhas e virar. Aqui, olha, na lateral, ele vai ficando bem retinho, fazendo dessa forma com as duas correntinhas, olha. Tá vendo? Ele não vai ficar diferente, ele vai ficar bem retinho. Fiz as duas correntinhas aqui, olha. Agora, essa carreira aqui, nós vamos pegar a alcinha que fica atrás, ó. Venho pro próximo ponto, faço um ponto alto. Venho pro próximo ponto, aqui já é a correntinha, ó. Vou pegando aqui na alcinha que fica atrás, ó. Deixando a alcinha da frente sem trabalhar. Tá vendo? Temos aqui as duas alcinhas, ó. Aí eu pego essa alcinha aqui e deixo essa sem trabalhar, tá bom? Aqui também vai ser uma carreira de pontos altos até lá no final. Vamos trabalhar e chegando no final, vamos ficar também com um total de 42 pontos altos. Dessa forma aqui, olha. Aqui a base é uma repetição. Então, uma carreira vai ser uma carreira de ponto alto e a outra carreira vai ser grupinhos de dois pontos altos separados por duas correntinhas. Pulando dois pontos de base, pegando no terceiro, e assim nós vamos trabalhando até completar uma quantidade de 25 carreiras, tá bom? A carreira de número 25, ela é uma carreira só de pontos altos, ficando com 42 pontos altos na última carreira também, tá bom? Então, para poder fechar a base e dar certo a quantidade de carreiras que iniciamos aqui com pontos altos e a última carreira precisamos ficar com pontos altos também. Então, ela vai ser sempre a quantidade de carreira números ímpares, tá bom? Então, se você for fazer maior, você vai fazendo até chegar na carreira que você precisa, ficando com a última carreira de pontos altos dessa forma. Eu vou fazer 25 carreiras, tá bom? Chegando na carreira de número 25, eu volto com vocês. Aí, aqui, olha. Temos a primeira carreira de pontos altos, a segunda carreira aqui são de grupinhos de dois pontos altos. Nessa segunda carreira, olha, eu peguei aqui na alcinha que fica na frente, né? Quando viramos. Aí viramos novamente, já peguei aqui na alcinha que fica atrás. Viramos novamente, já peguei aqui na alcinha que fica na frente. Então, a carreira de dois pontos altos, vamos pegar na alcinha que fica na frente. E a carreira de pontos altos aqui, vamos pegar na correntinha que fica atrás. Assim nós vamos fazer até chegar no final, ficando aqui com um total de 25 carreiras, tá bom? Finalizei aqui, olha, toda a minha base. E aqui nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25 carreira. Aqui na carreira de número 25, olha, nós ficamos com pontos altos, tá? Então, se você for fazer maior, você vai fazendo, lembrando que você precisa ficar com carreiras números ímpares para poder ela fechar com a carreira número ímpar aqui, ó, de pontos altos, tá bom? E aí, o que que eu vou fazer aqui agora? Vou pegar aqui, olha, vou fazer uma correntinha, vou virar aqui, que nós vamos trabalhar agora a nossa lateral. Aí aqui eu vou vir aqui, ó, entre esses dois pontos altos, ó, tem esse espaço aqui, eu vou fazer aqui um ponto baixo. Venho aqui e faço mais um ponto baixo. Tenho aqui dois pontos baixos, ó, uma correntinha para virar e dois pontos baixos. Temos aqui onde fizemos as duas correntinhas para virar o trabalho e fizemos o ponto alto na primeira correntinha, sobrou a segunda correntinha, ó. Vou vir aqui na segunda correntinha, vou fazer um ponto baixo. Vou vir aqui, ó, dentro do espacinho que ficou aqui, ó, entre o ponto alto e as duas correntinhas aqui, ó, vou fazer um ponto baixo. Temos aqui os dois pontos altos aqui, olha, do finalzinho da carreira aqui, ó. E temos o final aqui do ponto alto. Eu vou fazer aqui no ponto alto um ponto baixo aqui, ó, nesse espacinho aqui. E entre os dois pontos altos, eu vou fazer dois pontos baixos, ó. Temos aqui novamente as duas correntinhas, ó. Vou vir na segunda correntinha e vou fazer um ponto baixo. Entre o espacinho que ficou entre o ponto alto e as duas correntinhas, eu vou fazer um ponto baixo.
Nesse espacinho aqui, ó, do final do ponto alto aqui, eu faço um ponto baixo. E entre os dois pontos altos aqui, eu faço dois pontos baixos. Novamente, temos as duas correntinhas aqui, ó. Vou vir na segunda correntinha e vou fazer o ponto baixo. E entre o espaço do ponto alto e da correntinha, das duas correntinhas, eu faço o ponto baixo. Temos aqui novamente o ponto alto, ó. Venho aqui bem no pontinho de base do ponto alto, faço um ponto baixo. E entre os dois pontos altos, eu faço dois pontos baixos. Vai ficando dessa forma aqui a nossa lateral. Então, vamos trabalhar dessa forma até chegar aqui no finalzinho da nossa lateral. Chegando aqui no final, eu volto. Cheguei aqui no final, olha, fazendo todos os pontos baixos da mesma forma, tá bom? Aí, aqui, ó, cheguei no último ponto alto aqui, eu fiz os dois pontos baixos, né? Fiz o ponto baixo aqui no pontinho alto aqui. Depois, dentro do ponto alto, eu fiz os dois pontos baixos aqui. Agora aqui eu vou fazer uma correntinha, ó, vou virar agora. Vou levar esse fio para trás aqui. E aí aqui eu vou vir direto nesse ponto alto aqui, ó, venho direto aqui e vou fazer aqui um ponto baixo. Vou vir para o próximo. Deixa eu desenroscar aqui. Vou vir aqui para o próximo ponto baixo. No próximo ponto baixo, olha. Vou trabalhando dessa forma aqui. Soltar um pouco de linha. Ó, vou vindo fazendo para cada ponto alto um ponto baixo aqui, tá bom? Até chegar no final da carreira. Dessa forma aqui. Chegar no final da carreira, aí eu volto novamente com vocês. Mas é só para cada ponto alto um ponto baixo, ó. Tá vendo? Dessa forma aqui. Aí vai ficando assim. Completei aqui, olha. Os pontos baixos, aí agora aqui, cheguei aqui no final, ó, temos o último ponto alto aqui. Esse último ponto alto eu não fiz ponto baixo nele, fiz só nesse aqui, tá? Fiz aqui uma correntinha já, ó, vou vir aqui entre os dois pontos altos e vou fazer dois pontos baixos. Agora aqui na lateral nós temos um ponto alto aqui também. Vou vir aqui, ó, bem no pezinho do ponto baixo, do ponto alto aqui, vou fazer um ponto baixo. Vou vir entre os dois pontos altos, vou fazer dois pontos baixos. Tem um e dois. E dois aqui, ó. Fiz os dois pontos baixos, temos aqui aquelas duas correntinhas. Vou vir aqui, ó, na segunda correntinha, faço um ponto baixo. E entre o ponto alto aqui e as duas correntinhas aqui, eu faço um ponto baixo. Aqui nós já vamos ter o ponto alto. E agora, nós vamos fazer aqui toda a lateral, da mesma forma que fizemos essa lateral maior. E essa parte menor, nós vamos fazer da mesma forma que fizemos essa menor aqui. Então, eu vou concluir toda a minha base com pontos baixos. Quando eu chegar aqui no último ponto, eu venho com vocês. Completei toda a base já de pontos baixos nas laterais. E aqui na lateral maior, eu fiquei com um total de 61 pontos baixos. E nessa outra lateral também fiquei com 61 pontos baixos. Na lateral menor fiquei com 39 pontos baixos, tá? Aí agora nós vamos fazer dessa forma aqui, olha. Vou vir aqui, temos aqui, ó, o ponto alto último fizemos aqui, ó, o ponto baixo. Temos esse espacinho antes de vir novamente para essa lateral onde já temos os pontos baixos. Vou vir aqui fazer mais um ponto baixo para completar aqui os nossos 39 pontos baixos aqui. Vou vir aqui, olha, dentro desse espacinho onde temos a correntinha que fizemos para virar, vou fazer aqui um ponto baixo, vou subir duas correntinhas. Vou vir no mesmo espaço, olha, vou fazer aqui um ponto alto. Então, aqui eu tenho um ponto baixo, duas correntinhas para dar altura no ponto alto, e venho dentro do mesmo espaço fazendo aqui mais um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas laçada, vou voltar, olha, no mesmo espaço e vou fazer aqui um ponto alto. Laçada, volto no mesmo espaço, faço mais um ponto alto. Vou ficar aqui com um leque. Vou virar aqui, ó, vamos ir para a lateral. Aqui na lateral, eu vou vir e fazer assim, ó. Aqui eu peguei as duas alcinhas da correntinha, né? Agora, aqui nessa lateral, nós vamos trabalhar nos pontos baixos apenas pegando a alcinha que fica atrás, ó. Vou vir para o próximo ponto baixo, faço um ponto alto. Laçada, ó, venho no próximo ponto baixo, tô pegando apenas essa alcinha que fica atrás, ó, mais um ponto alto.
Aqui, ó, nós temos essa alcinha e essa alcinha na frente, eu vou vir nessa alcinha aqui atrás, ó, só nessa alcinha. Então, aqui eu vou trabalhar pontos altos até chegar lá no final, ficando aqui também com um total de 61 pontos altos, tá bom? Então, para cada ponto baixo, nós vamos fazer um ponto alto pegando a alcinha que fica aqui atrás, olha, dessa forma aqui. Tá vendo? Vou fazer até chegar lá no final. Chegando no final, eu venho com vocês pra continuar. Mas é dessa forma aqui, tá? Pontos altos, para cada ponto baixo, um ponto alto, pegando apenas na alcinha que fica aqui atrás, ó. Dessa forma. Completei, olha, toda a minha carreira aqui de pontos altos. E aqui nessa lateral, que é a lateral maior, fiquei aqui com 61 pontos altos. Agora aqui, olha, fiz aqui no meu último ponto, o que que eu vou fazer aqui? Temos aqui a correntinha que fizemos para iniciar essa lateral de pontos baixos. Eu vou vir aqui, dentro da correntinha aqui, eu vou pegar as duas alcinhas, tá? Vou fazer aqui, ó, um ponto alto. Venho no mesmo espaço, faço mais um ponto alto. Vou vir fazendo duas correntinhas laçada, volto dentro do mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Aqui nós vamos formar mais um leque aqui do canto do nosso trabalho. Fiz o ponto alto, vou vir no mesmo espaço, faço aqui mais um ponto alto. Repetindo o leque que fizemos aqui desse lado, nós estamos fazendo ele aqui também, olha. E aqui eu pego as duas alcinhas, tá bom? Agora eu vou vir para a lateral menor. Na lateral menor, nós também vamos trabalhar da mesma forma. Eu vou vir para o ponto baixo, próximo ponto baixo, vou fazer um ponto alto, pegando a alcinha que fica atrás, ó. Aqui também no próximo ponto baixo. E assim eu vou trabalhando para cada ponto baixo um ponto alto, pegando sempre na correntinha não, na alcinha que fica atrás, ó. Tá vendo? Vou fazer dessa forma aqui na lateral menor, completar aqui os 39 pontos altos. Completando aqui os 39 pontos altos, eu venho fazendo aqui o leque, vou virar e venho para essa outra lateral maior aqui. Fazer os 61 pontos altos, venho aqui, faço o leque, venho aqui e completo aqui os 39 pontos altos desse lado na lateral menor, tá bom? Assim vamos fazer, eu vou fazer o meu. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, quando chegar aqui, pra gente continuar. Completei, olha, toda a minha carreira. Completei todas as minhas carreiras, olha, a base tá toda pronta. E aí, aqui nós vamos fazer dessa forma agora, olha. Venho aqui, temos o ponto baixo, as duas correntinhas que subimos para dar a altura do ponto alto. Vou vir aqui, ó, temos o ponto alto, as duas correntinhas. Vou vir na segunda correntinha, vou fechar com ponto baixíssimo. Vou vir agora para o próximo ponto aqui, ó, vou caminhar um ponto baixíssimo. E vou vir dentro do leque, vou fazer um ponto baixo. Vou subir duas correntinhas para dar a altura do ponto alto, laçada, venho dentro do leque, ó, e vou fazer mais um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, laçada, venho novamente dentro do leque, fazendo dois pontos altos, formando assim mais um leque aqui. Dessa forma. Vou virar o trabalho, vamos para a lateral maior. O que que eu vou fazer aqui? Olha, temos o primeiro ponto do leque e o segundo aqui. Vou fazer, ó, laçada, vou vir por baixo, ó. Fazer devagar. Ó, vou vir aqui entre os dois pontos, ó, vou inserir a agulha, vou virar a agulha por baixo do ponto, olha, eu passei a agulha por baixo do ponto alto. Pego o fio e vou fazer um ponto alto em relevo. Dessa forma. Vou fazer aqui agora. Laçada. Vou vir aqui pro próximo ponto e vou fazer um ponto alto. Vou vir fazer mais um ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto. E mais um ponto alto aqui. Aqui eu tenho quatro pontos altos. Fiz um ponto alto em relevo. Vim pro próximo ponto, ó, eu não peguei bem no pezinho não, tá? No ponto alto, ó, tá vendo? Eu vim pro próximo ponto aqui do lado e fiz um ponto alto. O próximo ponto alto aqui eu tenho quatro pontos altos. No ponto alto de número 5, eu vou fazer outro ponto alto em relevo, olha. Laçada, venho aqui, ó, entre
O ponto alto que fizemos aqui, ó, o nosso ponto alto, vou vir aqui, insiro a agulha dentro, olha, venho por baixo, tá vendo? Vou com a agulha, faço a laçada e faço um ponto alto em relevo. Laçada, ó, venho pro próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Aqui vai ser dessa forma, ó. O primeiro grupinho nosso aqui, antes do segundo ponto em relevo, eu vou fazer quatro pontos altos. No quinto ponto alto, eu venho e faço um ponto alto em relevo. Aí, a partir daqui, eu vou trabalhar três pontos altos. No ponto alto de número 4, olha, eu venho com a agulha, passo por baixo do ponto e faço aqui o meu ponto alto em relevo. Laçada, vou para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Aqui temos três pontos altos. No ponto alto número 4, olha, eu vou vir inserir a minha agulha por baixo do ponto, pego a laçada e faço o meu ponto alto em relevo. Vou vir para o próximo, vou trabalhar um ponto alto. Próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Temos aqui três pontos altos. Laçada, vou vir no quarto ponto, pego ele por baixo aqui, olha. Passo a minha agulha por baixo dessa forma. Venho e faço aqui um ponto alto em relevo. Laçada, venho para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. E no próximo ponto, um ponto alto. Laçada, venho para o quarto ponto, olha, vou pegar ele por baixo aqui. E vou fazer um ponto alto em relevo. Assim nós vamos fazer até chegar aqui no final, olha, dessa forma, vai ficando assim. Aqui nós vamos fazer até chegar aqui no final. Chegando no final para fazer o último grupinho, eu volto com vocês. Completei, olha, toda a minha carreira aqui. E aí cheguei aqui no final, ficou faltando os últimos quatro que eu vim fazer com vocês. Aqui, olha, vai sobrar quatro pontos que é onde vamos fazer os quatro pontos altos, ó. Aqui eu já tenho dois pontos altos, três e quatro pontos altos. O ponto alto de número 5 aqui, nós vamos fazer da mesma forma que fizemos aqui. Então, aqui nós vamos fazer assim, ó. Temos aqui os dois pontos do leque, vou vir aqui, ó, no primeiro ponto do leque, vou inserir a agulha por baixo, e aqui eu venho e faço o ponto alto em relevo. Vou fazer a laçada, venho dentro do leque aqui, ó, e vou fazer um leque aqui com um, dois pontos altos, duas correntinhas, laçada, venho dentro do leque novamente e faço mais dois pontos altos, completando assim o nosso leque. Dessa forma. Então, aqui, olha, a nossa lateral ela fica dessa forma. Aqui no início eu iniciei com um ponto alto em relevo, no último ponto aqui do leque. Fiz quatro pontos altos, ponto sobre ponto. No ponto de número 5, um ponto alto em relevo. A partir daqui, eu trabalhei três pontos altos. No ponto alto de número 4, eu fiz um ponto alto em relevo. E assim eu vim trabalhando três pontos altos, um ponto alto em relevo, até chegar aqui. Chegando aqui, sobrou quatro pontos, onde fizemos os quatro pontos, o ponto alto em relevo e viemos fazendo o leque. Vamos virar o trabalho e aqui nós vamos fazer assim. Aqui na lateral, para ficar na medida do americano que eu fiz, nós vamos fazer uma adaptaçãozinha aqui no início e uma aqui no final, tá bom? Dos dois lados vai ser da mesma forma. Então, aí aqui, olha, eu venho, faço a laçada, temos os dois pontos do leque, vou vir no segundo ponto aqui, vou fazer o ponto alto em relevo. Fiz o ponto alto. Aqui eu vou vir, olha, na volta anterior nós pegamos já aqui no próximo ponto. Esse pontinho aqui eu não peguei. Só que nessa volta eu vou pegar aqui, ó, bem no pezinho do ponto alto em relevo. Bem no pezinho aqui e vou fazer um ponto alto. Pode ver que eu peguei bem no pezinho. Agora eu vou trabalhar os quatro pontos altos aqui, ó, contando com esse aqui que pegamos bem no pezinho. Temos dois, três e quatro. Temos aqui os quatro pontos altos. Vou vir no quinto ponto aqui por baixo, olha, e vou fazer o ponto alto em relevo.
Agora eu vou trabalhar já no próximo, vou trabalhar os 3 pontos altos, igual fizemos na carreira anterior. Temos aqui 2 pontos altos, 1 ponto alto em cada ponto de base. Vamos vir fazer aqui o terceiro, olha. Agora no quarto ponto, nós vamos vir e fazer o ponto alto em relevo. Vou vir trabalhando aqui 3 pontos altos, temos um, dois. E três. E no quarto ponto, vamos fazer o ponto alto em relevo. Vamos fazer dessa forma até chegar aqui no final. Chegando aqui no final, eu volto para a gente finalizar e fazer a adaptação que vai precisar, tá bom? Cheguei aqui, olha, no final, e aqui sobrou um, dois, três pontos antes de fazer o nosso ponto em relevo. Aí aqui nós vamos fazer da mesma forma que fizemos aqui, só que nesse ponto aqui, olha, nesse ponto aqui, não no último, tá? Então, esse ponto aqui em relevo, eu vou vir aqui, ó. Temos o pontinho bem do lado dele aqui, ó. Tá vendo? Eu vou vir aqui, ó, bem junto com ele. Eu vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou terminar aqui os pontos altos para ficar aqui também com 4 pontos altos. Olha, já tem o terceiro e o quarto ponto alto. Temos aqui 4 pontos altos. Laçada, vou vir aqui, ó, no primeiro ponto que iniciou esse leque aqui. Eu vou vir aqui embaixo e vou fazer o ponto alto em relevo. Venho agora trabalhando aqui o leque, olha, já tenho aqui 2 pontos altos, 2 correntinhas, venho dentro do leque e vou fazer novamente 2 pontos altos, completando assim o leque. Vou virar o trabalho e essa lateral, ela ficou da mesma forma dessa, não vai ter alteração nenhuma. Vamos iniciar com 4 pontos, no quinto fazer o ponto alto em relevo, trabalhando 3 pontos altos no quarto em relevo, e no último vamos sobrar com 4 pontos altos para fazer o relevo no ponto alto número 5. Então, aqui, olha, eu venho aqui no ponto alto aqui do leque, ó, temos esse ponto alto e esse, ó. Vamos vir nesse, vamos vir aqui fazer o ponto alto em relevo. Aqui eu já venho pro próximo e vou fazer um ponto alto, dois, três e 4 pontos altos. No ponto alto aqui de número 5, olha, a gente vem e faz um ponto alto em relevo. Agora eu venho aqui, ó, no próximo ponto, vou fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto e no próximo um ponto alto, ficando assim com 3 pontos altos. Vou vir aqui pro próximo ponto e faço o ponto alto em relevo. Aqui nós vamos repetir tudo que fizemos nessa lateral. Vamos repetir nessa lateral aqui. E tudo que fizemos nessa lateral, vamos repetir nessa lateral aqui. Tá bom? Vou fazer o meu e já volto com vocês. Completei aqui, olha, as minhas carreiras e ficou dessa forma. A base. Deixa eu ajustar aqui que tá. Pronto, melhorou. Aqui, olha, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 grupinhos de pontos altos separados por um ponto relevo cada um. E aqui também, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aqui nas laterais menores também fiquei com pontos altos iguais. Aqui eu fiquei com 8, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora nós vamos fazer assim. Venho aqui, olha, já tenho o ponto alto em relevo aqui. Aqui eu fiz o ponto baixo e 2 correntinhas. Vou vir na segunda correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Vou pro próximo ponto, fecho com ponto baixíssimo, venho dentro do leque e vou fazer um ponto baixo. Subo as 2 correntinhas, laçada, venho dentro do leque, faço um ponto alto. 2 correntinhas, volto dentro do leque, faço um ponto alto. Volto novamente dentro do leque, faço mais um ponto alto, formando assim mais um leque. Vou virar. Agora vamos trabalhar aqui a lateral novamente. Na lateral, olha, temos aqui os pontos altos do leque aqui. Vou vir no ponto alto aqui, ó, e vou fazer um ponto alto. Apenas um. Vou vir no ponto alto em relevo, olha, e já faço aqui um ponto alto em relevo. Agora eu vou vir, vamos trabalhar aqui na lateral dessa forma assim, ó. Vou vir aqui bem no pontinho que fica bem no pezinho do ponto alto em relevo aqui, ele, olha, tá vendo aqui?
Vou vir nele aqui e vou fazer um ponto alto. Vou vir para o próximo ponto de base e vou fazer um ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Ficando aqui com quatro pontos altos. Vou, ó, laçada, vou vir direto aqui no ponto de relevo e vou fazer mais um ponto em relevo. Ficando dessa forma aqui. Vou vir aqui, ó, temos os três pontos aqui. Vou fazer igual fiz nesse. Vou vir aqui, ó, bem no pezinho onde temos o ponto em relevo, ó, vou fazer um ponto alto. Vou vir para o próximo ponto de base, faço um ponto alto. Próximo ponto de base, um ponto alto. Sobrou aqui o ponto alto em relevo. Vou vir no ponto alto em relevo, vou fazer um ponto alto em relevo. Ficando dessa forma aqui. Laçada, venho aqui, ó, bem no pezinho, tá vendo onde tem aqui o ponto de base aqui, ó, vou fazer um ponto alto. Venho pro próximo ponto, ponto alto. Próximo ponto, ponto alto. Deixa eu tirar um pouco de fio aqui. Aí sobra o ponto em relevo, vamos novamente fazer o ponto em relevo. Dessa forma, vou vir aqui do ladinho novamente e vou trabalhar o ponto alto. Assim nós vamos fazer por toda a carreira até chegar no final. Chegando no final, eu venho pra gente fazer o último pontinho aqui. Mas é dessa forma aqui, tá? Então agora nós vamos pegar depois do ponto em relevo, o primeiro ponto bem no pezinho do ponto em relevo e venho trabalhando dessa forma até chegar aqui. Cheguei aqui, olha, vim trabalhando. Cheguei aqui, temos aqui os quatro pontos que são os primeiros aqui, os últimos na carreira. Aqui, ó, temos os quatro pontos, o ponto em relevo. Vou vir no ponto em relevo, faço mais um ponto alto em relevo. Aqui, olha, eu vou fazer igual fiz aqui. Vou vir aqui fazer um ponto alto apenas. Venho dentro do leque, vou trabalhar o leque com dois pontos altos, duas correntinhas e venho no leque e faço novamente dois pontos altos formando o leque. Vamos virar e vamos vir trabalhar essa lateral menor. Vamos fazer da mesma forma que fizemos na outra lateral maior. Vou vir aqui, olha, temos os dois pontos, vou vir no ponto de base aqui, vou fazer um ponto alto, laçada, venho no ponto alto em relevo, vou fazer um ponto alto em relevo. Venho aqui, ó, bem no pezinho do ponto alto em relevo, faço o ponto alto. E venho, ó, próximo ponto, vou trabalhar um ponto alto, próximo ponto, um ponto alto, e no próximo, um ponto alto, ficando com os quatro pontos altos aqui. Laçada, venho pro ponto alto em relevo e vou fazer o ponto alto em relevo. Laçada, ó, bem no pezinho do ponto alto em relevo, fiz um ponto alto. Vou pro próximo ponto, faço um ponto alto, e no próximo, um ponto alto. Laçada, venho no ponto alto em relevo e faço novamente um ponto alto em relevo. Aqui vai ser uma repetição da forma que trabalhamos toda essa carreira. Vamos trabalhar aqui as laterais, as pontinhas aqui, né? As laterais da mesma forma, tá bom? Por todo o trabalho agora, nessa carreira aqui, nós vamos pegar sempre no pezinho do ponto alto em relevo para ficar também com três pontos. Então, aqui nós vamos ficar com três pontos, tá bom? Vamos fazer assim até chegar aqui no final. Chegando assim aqui no final, aí eu volto com vocês. Então, vamos fazer tudo o que fizemos aqui e aqui, vamos fazer por toda a base, tá bom? Completei, olha, toda a minha base. E aí, aqui nós vamos fazer assim, ó. Vou vir aqui na segunda correntinha, temos o ponto baixo e as duas correntinhas, ó. Vou vir na segunda correntinha. Fecho aqui com ponto baixíssimo. Vou subir aqui uma correntinha, venho pro próximo ponto, vou fazer um ponto baixo. Próximo ponto aqui do leque, olha, um ponto baixo e no próximo ponto baixo. Então, aqui nas duas correntinhas que temos dentro do leque, fizemos dois pontos baixos. Vou virar, venho pro primeiro ponto alto do leque, faço um ponto baixo. E no segundo, um ponto baixo. Temos esse ponto que ficou sozinho aqui, vou fazer um ponto baixo também. Temos aqui o ponto alto em relevo. Vou vir aqui, ó, sem laçadinha, só com a laçadinha da correntinha, né, aqui. Vou vir aqui, olha, com minha agulha e vou fazer aqui um ponto baixo em relevo. Vou vir aqui, olha, bem no pezinho do ponto baixo aqui, tá vendo, ó?
Bem no pezinho, vou fazer um ponto baixo. Vou vir para o próximo ponto, faço um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. Vou vir aqui para o ponto alto em relevo e vou fazer um ponto baixo em relevo. Então, aqui, ó, eu vou ficar com um, dois, três, quatro pontos baixos aqui, um ponto baixo para cada ponto alto que temos aqui. Vou vir aqui, ó, já tem um ponto baixo em relevo, vou vir bem no pezinho dele, vou fazer um ponto baixo. Vou vir aqui trabalhar mais dois pontos baixos, ó, um e dois. Temos aqui três pontos baixos, três pontos baixos para cada três pontos altos que temos aqui. Então, aqui, olha, temos o ponto alto em relevo, vou fazer o ponto baixo em relevo. Venho no pezinho dele, faço o ponto baixo e venho fazendo os pontos baixos aqui até ficar com três pontos baixos. Temos três pontos altos, três pontos baixos. Venho para o ponto alto em relevo, faço o ponto baixo em relevo e venho fazendo novamente os pontos baixos. Assim, nós vamos fazer dessa forma aqui por todo o nosso trabalho até chegar aqui. Quando chegar aqui, onde temos o leque, vamos fazer dois pontos baixos dentro. Então, quando você chegar aqui, vamos trabalhar dois pontos baixos aqui e continuar fazendo da mesma forma que fizemos aqui. Vamos fazer por todo o trabalho. Completei aqui, olha, toda a carreira de pontos baixos. E aí, aqui eu vou fechar assim, ó. Fiz o meu último ponto baixo aqui. Temos o ponto baixíssimo que fechamos a carreira anterior e a correntinha que subimos. Vou vir na correntinha, vou fazer um ponto baixo, vou fazer aqui um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas, ó. Vou vir aqui e vou contar. Um, dois, três. No ponto baixo número 4, eu vou fazer aqui um ponto baixo. Fazendo aqui, ó, uma alcinha com as correntinhas. Agora, eu vou vir aqui para a lateral e vou fazer um, dois, três, quatro correntinhas. Vou contar. Um, dois, três, quatro. Fiz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vou contar. Um, dois, três, quatro. No ponto baixo número 4, eu faço um ponto baixo, ó. Quatro correntinhas. Vou contar. Um, dois, três pontos baixos. No quarto ponto baixo, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Ó, vou contar. Um, dois, três. No ponto baixo número 4, eu faço um ponto baixo. Assim, nós vamos fazer dessa forma até chegar aqui no final. Chegando aqui no final, quando faltar os dois últimos, eu venho para fazer com vocês que tem uma adaptaçãozinha aqui também. Fiz aqui, olha. E aqui, chegando aqui, faltando os dois últimos, eu fiz as quatro correntinhas. Aqui eu vou fazer um, dois, três. Ó, no terceiro ponto baixo, eu vou fazer o ponto baixo. Agora eu vou fazer quatro correntinhas, conto um, dois, três. Ó, no quarto, eu faço o ponto baixo. Então, aqui a única alcinha que ficou, que pulei três pontos de base, foi essa aqui. As outras todas eu pulei os três pontos, peguei no quarto. Essa daqui eu pulei dois, peguei no terceiro, tá bom? E aí, vamos virar aqui, vamos subir as seis correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos vir aqui para essa lateral. Aqui eu vou contar um, dois, três, ó, no quarto ponto baixo, eu vou fazer o ponto baixo. Aqui eu vou fazer quatro correntinhas, vou contar um, dois e vou pegar no terceiro agora. Dessa forma, vou fazer uma, duas, três, quatro. Vou contar um, dois, três, quatro, ó, vou pegar no quarto ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Vou contar um, dois, três, ó. No quarto ponto, eu pego e faço um ponto baixo. Aqui no início já é uma adaptação, tá? Então, aqui nós já temos essa adaptação. Pulamos só dois e pegamos no terceiro. Vou fazer aqui novamente uma adaptação, ó. Tenho quatro correntinhas, pulo um, dois, vou pegar no terceiro. E agora eu vou fazer duas alcinhas pulando quatro pontos, ó. Um, dois, três, vou pegar no quarto, pulando três pontos, tá? Não é quatro, não. E pegando no ponto alto número 4, ó. Quatro correntinhas, conto um, dois, três, vou pegar no ponto alto número 4. Aí agora eu vou fazer novamente uma adaptação aqui, ó. Um, dois, vou pegar no terceiro. Vou fazer
Quatro correntinha, um, dois, três, vou pegar no ponto número 4. Um, dois, três, quatro. Vou pular, ó. Um, dois, três, quatro. Vou fazer um, dois, três, quatro. Vou contar um, dois, vou pegar no terceiro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, ó. Vou pegar aqui no terceiro também. Então, aqui ficou assim. Fiz toda essa parte com vocês porque ela tem que fazer essas variações de ponto. Então, aqui eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E desse lado, eu esqueci de falar no início, eu fiquei com 14, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sem contar essas argolinhas aqui, tá? Sem contar essas, eu fiquei com 14 alcinhas desse lado. E 11 desse lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E aqui eu comecei pulando dois pontos, peguei no terceiro. Esses próximos, os dois próximos, eu pulei três, peguei no quarto. Depois eu pulei só dois. Aqui eu pulei três. Aqui eu pulei três. Aqui eu pulei dois. Pulei três. Pulei três. E aqui eu pulei dois e dois. Tá bom? E aí aqui desse lado nós vamos fazer da mesma forma desse lado aqui, tá bom? Então, aqui eu vou trabalhar, vou fazer aqui as seis correntinhas, tenho duas, quatro, cinco, seis, vou contar um, dois, três no quarto ponto, eu faço a minha alcinha. Vou contar quatro correntinhas, conto um, dois, três no ponto número 4, eu vou fazer a minha correntinha, meu ponto baixo. E aqui eu vou fazer da mesma forma que eu fiz desse lado. Eu vou fazer desse lado. Precisamos ficar com 14 alcinhas aqui e 11 alcinhas aqui. Eu vou fazer tudo meu. Se mudar alguma adaptação aqui, eu falo para vocês. Mas se não, é da mesma forma. As adaptações são as mesmas aqui e aqui. Completei aqui, olha, todas as minhas alcinhas e fiquei aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11, que é a última que vamos fazer aqui. Aqui eu vou contar 1, 2, 3, ó, pontos e vou pegar aqui, ó, temos o terceiro aqui, temos esse ponto baixo aqui que subimos para iniciar a nossa primeira alcinha. Vou vir aqui e vou fazer um ponto baixíssimo, dessa forma. Vou vir aqui dentro da primeira alcinha e vou fazer aqui um ponto baixo. Vou subir uma, duas correntinhas. Venho dentro da alcinha e vou trabalhar pontos altos aqui agora. Já tenho três pontos altos contando com o ponto baixo e as duas correntinhas. Vou fazer agora mais 10 pontos altos aqui dentro. Tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9 e 10 pontos altos. Dessa forma. Vou virar, vamos trabalhar aqui a lateral. Vou vir aqui direto nessa alcinha aqui e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer um, dois, três. Só arrumar aqui que eu bati aqui. Três, quatro correntinhas, venho dentro da próxima alcinha, vou fazer um ponto baixo. Laçada, vou dentro da próxima alcinha, ó, e vou fazer oito pontos altos agora. Então, agora eu tenho três, quatro, cinco, seis, sete e 8. Venho com a próxima alcinha e vou fazer um ponto baixo. Fiz 10 pontos altos aqui para que a nossa lateral ela fique bem retinha e ela não fique erguendo, tá bom? Por isso que aqui eu fiz 10. Mas nas laterais vamos fazer 8 pontos altos, tá bom? Fiz aqui os 8 pontos altos, vou fazer quatro correntinhas. Vou vir para a próxima alcinha e vou fazer um ponto baixo. Laçada, vou vir para a próxima alcinha e vou trabalhar dentro dessa alcinha oito pontos altos. Ó, temos dois, três, quatro, cinco,
seis, sete e oito. Dessa forma. Novamente, venho para a próxima alcinha já direto, ó, fecho com ponto baixo. Aqui eu vou trabalhar dessa forma, vou fazer oito pontos altos dentro das alcinhas aqui, olha, quando eu pego aqui, passo ponto baixo na alcinha, quatro correntinhas, venho para a próxima, faço ponto baixo, na próxima trabalho oito pontos altos. Dessa forma aqui, vamos fazer por toda a lateral até chegar aqui. Cheguei aqui no final, olha como que ficou. Aí vou vir aqui para dentro dessa alcinha maior, vou fazer aqui 10 pontos altos. Então aqui nos cantos nós vamos trabalhar 10 pontos altos. Só na lateral maior e na lateral menor vamos fazer com 8 pontos altos, tá bom? Então aqui ó, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Puxar um pouco de fio. 8, 9, 9 e 10. Fiz, olha, ficou dessa forma. Vou vir direto para a próxima alcinha da outra lateral e já faço o ponto baixo. Vou virar, faço as quatro correntinhas. 3, 4, venho para a próxima alcinha, faço o ponto baixo e venho para a próxima e vou trabalhar aqui os oito pontos altos. Nós vamos fazer dessa mesma forma por todo o trabalho até chegar no final, tá bom? Dessa forma, o que eu fiz aqui nos cantos, nós vamos fazer nos quatro cantos e na lateral nós vamos repetir dessa mesma forma aqui. Cheguei aqui no final, olha, fiz todos os meus grupinhos de oito pontos altos aqui na lateral menor, aqui na lateral maior também. Aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro. Aqui também, olha, um, dois, três, quatro. E aqui eu fiquei com um, dois, três. E aqui também com um, dois, três, sem contar esses aqui da pontinha do trabalho, tá bom? Agora nós vamos fazer assim. Já fiz aqui a minha alcinha, vou vir aqui, ó, temos o ponto baixo, as duas correntinhas. Vou vir na segunda correntinha, fecho aqui com ponto baixíssimo, tá vendo? Vou subir uma, duas, três correntinhas, quatro correntinhas. A correntinha número 4 é para fazer a separação entre os pontos altos. Vou vir aqui, ó, no ponto alto, no próximo, eu vou trabalhar na alcinha atrás, ó. Fiz um ponto alto, uma correntinha, vou para a próxima alcinha, olha. E faço um ponto alto, uma correntinha. Temos a alcinha aqui na frente e a alcinha atrás, ó. Vou pegar apenas a alcinha que fica atrás, uma correntinha, ó. Venho para a próxima alcinha e faço um ponto alto, uma correntinha. Vou pegar na próxima alcinha, faço um ponto alto, uma correntinha. Vou aqui novamente, ó. Faço um ponto alto aqui, uma correntinha. Venho para a próxima alcinha. Ponto alto, uma correntinha. Então, aqui para cada ponto alto, nós vamos fazer um ponto alto e um aumento pegando na alcinha que fica atrás, olha. E vai ficar dessa forma. Aqui nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos altos, todos separados por uma correntinha. Vou vir direto aqui dentro da nossa alcinha e vou fazer um ponto baixo. Laçada, vou vir pro próximo grupinho aqui de oito pontos altos. Venho no primeiro ponto aqui, olha, e vou fazer aqui um ponto alto, uma correntinha. Venho pro próximo, vou fazer um ponto alto, uma correntinha. No próximo, um ponto alto, uma correntinha. No próximo, um ponto alto, uma correntinha. Aqui eu vou fazer um total de oito pontos altos, todos eles separados por uma correntinha, dessa forma aqui, olha. E vou pegar também na alcinha que fica atrás, dessa forma aqui. Vou vir já direto na alcinha de quatro correntinhas, prendo com ponto baixo, olha, laçada. Venho direto aqui no ponto, primeiro ponto do grupinho de oito pontos, vou fazer o ponto alto, uma correntinha. E assim eu vou fazer por todo o nosso trabalho.
em todas as laterais e nesse pontinho aqui também, tá bom? Então, aqui nós iremos trabalhar os 10 pontos altos, todos eles separados por uma correntinha. Venho aqui, vou fazer um ponto baixo, volto para os 8 pontos aqui, vou trabalhar os 8 pontos, todos eles separados por uma correntinha, e assim nós vamos fazer por todo o nosso trabalho, tá bom? Quando eu chegar aqui no final, eu volto. Completei aqui, olha, todos os grupinhos de pontos altos com uma correntinha de separação. E aí, cheguei aqui no último, olha. Vou vir aqui onde temos as três correntinhas que subimos. Vou vir na terceira correntinha aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu venho aqui, ó. Temos os dois pontos altos e temos aqui a correntinha. Vou vir dentro do espaço onde deixamos. Vou fazer um ponto baixo. Vou subir três correntinhas aqui. Vou vir aqui no ponto baixo e vou fazer aqui um ponto baixo para fazer um picô. Vou vir para o próximo, vou fazer um ponto baixo, subir três correntinhas. Vou vir no ponto baixo, faço um ponto baixo para fazer um picô. Venho novamente no próximo espaço, vou fazer três correntinhas. Primeiro eu faço um ponto baixo, subo três correntinhas. Venho aqui no ponto baixo, faço um ponto picô. Venho novamente, ó, faço um ponto baixo, três correntinhas, venho no ponto baixo e faço um ponto baixo, formando assim um ponto picô. Venho aqui novamente, ó, ponto baixo, vou subir três pontos, três correntinhas, ó, subi uma, duas, três, venho no ponto baixo, faço ponto picô. Próximo espaço, novamente, ó, da mesma forma, ponto baixo, três correntinhas, venho no ponto baixo fazendo ponto picô. Volto novamente no espacinho, no próximo, olha, ponto baixo, três correntinhas, venho aqui nessas alcinhas do ponto baixo, faço picô. Próximo espacinho também, faço ponto baixo, três correntinhas e venho fazendo aqui o ponto picô. Nesse último espaço aqui, nós vamos fazer assim, ó, ponto baixo. Vou vir direto para esse espaço do próximo grupinho de 8 pontos aqui, ó. Venho direto, sem laçada, sem nada, ó. Venho e faço um ponto baixo. Vou subir aqui três correntinhas, venho no ponto baixo e faço o primeiro picô desse grupinho aqui. Agora eu vou trabalhar aqui, ó, ponto picô também. Fiz o ponto baixo, subi as três correntinhas, venho no ponto baixo, faço picô. Vou novamente, ponto baixo, três correntinhas, ó, venho no ponto baixo, vou fazer o picô. Novamente, aqui nós vamos trabalhando dessa forma por todo o nosso trabalho. Em todos os espacinhos onde fizemos uma correntinha, vamos fazer um ponto baixo. E fazer o picô nos grupinhos aqui de 8 pontos altos e nos cantos nos grupos de 10 pontos altos. Então, aqui ó, subi novamente três correntinhas, volto no ponto baixo, faço o ponto picô. Tem o último pontinho aqui, nesse último ponto não vamos fazer picô, olha, vamos fazer um ponto baixo e já vamos direto para o próximo grupinho. Eu já venho direto aqui, olha, para o primeiro espacinho do próximo grupinho. Vou fazer um ponto baixo, subo três correntinhas, venho para o ponto baixo, faço o picô. Já vou para o próximo ponto, vou trabalhando dessa forma aqui, olha, por todo o nosso trabalho, tá bom? Então, aqui onde temos 8 pontos, nós vamos ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, porque aqui no último espacinho não vamos fazer, tá bom? E aqui onde temos 10, vamos ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos picôs também, porque aqui no último espacinho não vamos trabalhar, tá bom? Estamos trabalhando dentro entre os espacinhos, tá bom? E vamos fazendo dessa forma por toda a volta até chegar aqui no último. Chegando no último, eu volto. Finalizei aqui, olha, todas as minhas laterais com o bico. E aí, o último pontinho aqui, olha, eu fiz aqui no nosso último ponto, o ponto baixo. Vou fazer assim, vou finalizar com a agulha de tapeceiro, mas se você não for, você vem aqui, olha, onde fizemos o primeiro ponto baixo para começar os grupinhos de picô, você vem e faz um ponto baixíssimo aqui, tá?
Mas aí vamos fazer aqui com agulha de tapeceiro, ó. Vou cortar aqui esse fio, puxar essa linha. Vou pegar aqui a agulha de tapeceiro, vou vir com ela aqui dentro, olha. Venho aqui onde tem o meu primeiro pontinho baixo que fizemos para iniciar os picôs. Passo a agulha, ó, levo esse fio lá para trás. Vou voltar com esse fio e vou vir com ele aqui onde ele está saindo, olha. Venho com ele aqui, vou puxar e unir os grupinhos dessa forma aqui. Agora aqui atrás, olha, eu vou vir caminhando com esse fio. E aqui aí você vai caminhando, escondendo ele e fazendo os arremates, tá bom? Vou fazer mais um aqui. Prontinho, e o nosso trabalho fica dessa forma. Aqui, olha, aqui está o nosso americano retangular, tá bom? Aí você ajusta ele. Sempre que finalizar um trabalho, ajusta bem ele, tá bom? E ele ficou, olha só, reto, bem retinho. Agora eu vou medir para mostrar para vocês a medida. Ele ficou, olha, de largura. Ele ficou medindo 35 centímetros. Olha aqui, deixa eu colocar assim, fica melhor para vocês verem. Olha só, 35 centímetros de largura, tá bom? E de comprimento. De comprimento, ele ficou medindo. Deixa eu ver se eu consigo uma posição para vocês verem bem direitinho. Olha, de comprimento, ele ficou medindo 46 centímetros. Tá bom? Ficou com 46 centímetros. Eu espero que vocês gostem, tá bom? Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser.